lembra a última vez que você andou de Brasília, não? Rapaz, olha, faz tanto tempo, eu acho que eu era criança quando andei de Brasília. No fim de semana, ia pro Bandeirante andar de Brasília e curtir a roça. Você morava onde quando era criança? Eu morava na 314 Sul, nasci ali na Asa Sul. Fiquei até os 10 anos de idade morando ali. Você morava junto com seu pai lá, seu pai era porteiro no prédio? No... Meu pai era porteiro, né? Meu pai sempre trabalhou de porteiro aqui em Brasília. Depois ele mudou para 314 Norte, coincidência, né? Mesma quadra, mas em outra asa. E meus pais se separaram. Então eu acabei indo morar com meu pai, que era porteiro no bloco F da 314 Norte, onde morava um flautista da Orquestra Sinfônica do Teatro Nacional, que é o Norberto Rocha, já falecido. Quando eu ouvi o som, eu fiquei louco, né? E aí meu pai falou, ah, aqui tem um flautista da orquestra. E aí eu provocava o encontro, né? Toda vez que eu via ele chegando no carro dele, eu pegava a flauta doce e ficava embaixo do bloco tocando. Até que ele foi puxar a conversa comigo, perguntou se eu gostava de música, se eu queria estudar música. E na época você tinha algum contato com teoria mesmo? Era só não, brincadeira? Não. Era uma forma muito lúdica de tocar. Eu tirava música de ouvido, né? Eu ouvia alguma coisa no rádio, nas novelas, tinha alguma música assim que chamava mais atenção, eu tirava de ouvido e ficava tocando na flauta, né? E aí quando ele viu que você tava lá tocando flauta doce, ele tentou te apresentar a flauta transversal? Ele me mostrou a flauta transversal, né? Eu lembro quando ele abriu a caixa que eu olhei aquela flauta prateada brilhando assim, fiquei meio que hipnotizado com a flauta, né? E ele falou, olha, eu vou te emprestar uma flauta e vou te dar umas aulas. E aí foi quando eu querendo comprar uma flauta, eu comecei a trabalhar de porteiro. Meu pai, a essa altura, era encarregado lá no prédio. E falou, olha, eu vou conversar com o síndico, tem uma vaga aí de porteiro. De repente eu fico responsável por você e você trabalha como porteiro aqui no prédio. Foi daí então que eu comecei a trabalhar para comprar, para tentar juntar o dinheiro e comprar meu instrumento. Que ano que era isso? Cara, isso era meados ali de 1992. Onde a inflação era galopante, tudo subia todo dia. Então o salário do porteiro não acompanhava o valor de uma flauta. Você, né, lembra quanto você ganhava? Olha, eu entrei ganhando 230 mil cruzeiros e um ano depois eu saí ganhando 1.100.000 cruzeiros. Então até brinco que eu já fui milionário e não sabia, né? Quando eu vi que o dinheiro não ia dar para comprar, tinha mês que eu comprava 30 dólares, no outro mês o salário dava 26. E aí nunca... E tinha que ser em dólar. Tinha que ser em dólar. Na época a gente não tinha essa abertura do comércio como tem hoje em dia, né? Depois do governo Collor, pelo menos isso aí melhorou um pouco. Então era... tinha que ter alguém que trouxesse um instrumento, aquela complicação, né? Então eu lembro que eu escrevi uma carta pro DFTV dizendo que eu tinha o sonho de estudar música, que era uma vontade muito grande que eu tinha. A ideia foi sua mesmo? A ideia foi minha. E aí quando minha carta chegou lá na redação do DFTV, uma amiga, Aliene Coutinho, que era, trabalhava na redação. É? Legal. É editora da DFTV ainda hoje, né? Isso. A Aliene leu a minha carta e ela acreditou na história. E ela me ligou e marcou uma entrevista. Então na época o Carlos Magno, que eu acho que está em Goiânia agora, fez uma matéria, eles me mostraram na portaria trabalhando. E comentaram que... Você é vestido de azul... Isso. Uma japona azul do colégio militar. E aí eu lembro que... Aí me mostraram saindo do trabalho e indo estudar flauta, né? Fizeram até uma comparação que enquanto outros jovens jogavam bola na quadra, eu ia estudar flauta. Daí apareceu uma doação de uma flauta. Eu ganhei uma flauta boa, uma flauta importada. E me inscrevi para o sorteio da escola de música. Que todos diziam que era difícil conseguir uma vaga, né? E eu fui sorteado de primeira. Primeira tentativa eu fui sorteado. Então tudo caminhava para dar certo. Parecia que tudo ia dar certo. Você acredita que nada é por acaso, assim? Que é... Ah, eu acredito. Eu não sei, mas eu penso que cada um de nós tem um destino traçado. Claro que às vezes a gente pode fazer alguma ação que desvie um pouco dessa linha do destino, né? Mas eu acho que as ajudas que eu tive foram fundamentais, determinantes para a mudança da minha vida, né? Você enveredou de cara pro chorinho? Como é que foi essa história? Não. Eu comecei mesmo tocando música erudita. O curso que eu fiz na escola de música era mais voltado para formação erudita. Então eu toquei na Orquestra Filarmônica de Brasília por alguns anos.
Cheguei a ser picolista da orquestra, né? Tocava flautim, conhecido como piccolo. Aquele do flautista de Hamelin? Isso, uma flautinha pequena. Depois eu integrei a Orquestra Sinfônica da Universidade Federal de Mato Grosso, em Cuiabá. Mas sempre gostei da música popular, da música brasileira, porque a música erudita, por mais que se tente popularizar, ainda é uma música dos teatros, né? E quase sempre o músico está no palco e a plateia está sentada lá e não tem essa interação tão grande quanto, por exemplo, quando a gente toca na noite, quando a gente toca num bar, em que a pessoa pede uma música e você atende, e no intervalo ela vem conversar com você, vem contar uma história de alguém que foi flautista na família, ou alguém que estudou música também. Então, eu acho que a música popular ela acaba te levando mais perto do público. Você encontrou um cara com uma história igual à sua? Pois é, eu fiquei com isso na cabeça durante vários anos, né? A gente sempre tem, geralmente quando a gente é ajudado, a gente tem a gente sente assim uma gratidão enorme, imensa, né? E eu sempre tive em mente que um dia eu ia ter a chance de poder retribuir isso para alguém. Eu sempre pensava, vai aparecer alguém e eu vou poder ajudar essa pessoa. E até que agora no Natal, um rapaz me ligou por nome Renato. Quando eu atendi, ele falou assim: "Seu Sérgio, aqui é o Renato. Eu sou porteiro no edifício da dona Daniele Badio, que é uma flautista aqui de Brasília, uma grande cantora, professora de canto popular na Escola de Música de Brasília. E ele falou: eu tô querendo estudar flauta. E ela falou que o senhor conserta flauta, às vezes sabe de alguma flauta mais barata. Eu queria que o senhor me recomendasse alguma coisa. Porque o senhor sabe, né? Porteiro não ganha muito bem." E quando ele falou isso, eu falei: "Ah, eu sei perfeitamente, com certeza." Então aproveitei a facilidade que a gente tem hoje em dia com as redes sociais e postei uma mensagem contando a minha história, lembrando para algumas pessoas, né? E dizendo que eu precisava comprar uma flauta barata para poder ajudar esse rapaz a começar a estudar música. Então, em três minutos depois, um amigo me procurou de forma privada e falou: "Olha, eu tenho uma flauta aqui." E aí eu perguntei: "Quanto que você quer pela flauta?" Ele falou: "Nada, é para doar, pode vir buscar." Já uma ex-aluna me doou um estojo, porque o estojo original estava quebrado, ele não fechava. Então tudo foi dando certo, até que eu fui até o edifício onde o Renato trabalha, levei a flauta numa mochila para ele não ver de início, né? E começamos a conversar. Eu contei para ele a minha história, a Daniele já tinha falado alguma coisa, então eu contei com maiores detalhes. E ao final da história, quando eu falei que eu ganhei a minha flauta, eu abri a mochila e entreguei a flauta do Renato. Então foi um momento de grande emoção para ele, para mim, porque não era simplesmente uma história parecida, mas 21 anos depois era a minha história acontecendo de novo. E ele falou que quando estava na portaria do prédio, ele ouvia a Daniele tocando flauta, ele sentia uma paz enorme. E ele falou que aquilo fazia um bem, que ao final do expediente ele ia para casa se sentindo melhor com o som da flauta. Foi aí que veio a ideia, ele pensou, por que não tocar flauta, né? E bom, como através de amigos eu consegui doar a flauta para o Renato, mas não foi propriamente uma doação minha, eu pensei que nada mais justo seria fazer como Norberto fez comigo. Então eu ofereci ao Renato as aulas a partir de fevereiro agora. Então o Renato começa um curso de flauta, tendo aulas particulares comigo, onde ele vai poder se aperfeiçoar no instrumento.